kapolnang de mal estar. Kokolishi novo descubrí. Saki tanos tulan. Bom mini de primeira edição de Caribbean Kids News de 2010. Olá, solo sali riba e primeiro dia de anha, hindi na na Bonedo, tabis na Muscat e tabai comida outro. Assina e pueblo de Bonedo, ta havi e anha novo com e celebração e mascarada. Mascarada, uma fiesta tradicional de Bonedo riba e primeiro dia de anha. Un grupo de gente está visto con diferentes máscaras y paña y en de color. Y arriba el ritmo de música, nanta baila arriba calla y celebra el año nuevo. Chornuali Juleini está joven en el barrio de Amboana. Y junto con la familia, nanta celebra el tradición aquí para varios años. Acaba. Malanta fue chiquita con mi vela nanta. Así es. Ya espero comenzar a dormir con la torre, palia. Lasa. E promete visita na casa de Jesse Haber. Caminha na DCA e sua família um bom ano. Mas estou contente por ter um par de muita. Por estar participando junto com você, né? Então, eu espero que você siga assim ele. E como danke, é que Sarta dona e grupo um bater de rum. Segundo a crença, a ele vai bom, bem de nanco mascarada vale na nancas. Um dia toca dona, está chumbubu tilman. Esta conta con la celebración Tabata de su tiempo. Siempre de chiquito, ahora el grupo más grande en la casa, después de cambio, es como eso de miedo. Ahora se anda bici, voy seguro, anda bici, pero no tiene esa smaak manera antes. Jovenan también ha participado en la mascarada, pero de manera que Sean Bubu me explica, el interés de ahora no está manera son de su tiempo. Esta bon se Jovenan también puede participar, para la tradición no va a perder. Grande y chiquito, a goza de la mascarada. Da gusta ora e tribonta para anto e meneta des voto anto era tira e coi pisca anto e tribon alanda bin anto e la quele new en usata quinta bis di body e traje ta tena final de dia co tour principante bini junto e ori nanta musra nancara giornali Giuleini cansa pero co hopi animo ainda ta desea tour joven un Bom ano para tu venan kutawa seika en. Na diferente país na mundo ta un tradición para comisamento di anya bula den la man. Na koso e saki tamme ta virando un costumbre. Ik ga straks nieuwjaarsduik doen. Oh man, dat is wat tende kun ande bij ambula na la man un gis aqui. Ik raad me best wat ik hier aan deed, precies. Lijkt me grappig om een keer te doen. Ik wil een man houden op de sombra. Van ons nog een laaf naar kaas, dan zou ik een man bij disfruten. Ik zou het niet in Nederland willen doen, omdat het daar vriest. Batur participante Habri Anya Sin Lechon atende een warming-up. Com a fiesta de fim de Anya ainda de cabeça. Ik ben gisteren naar Gerard Joling geweest. Ik celebreer me gewoon. Dus spijt hier, maar wij een feest met mijn mama. Dus we hebben ons gegeven dat we zo lang zijn. Dus we hebben die mee in de landen bieden, maar we hebben een fresh up. Ik heb het niet gevierd, omdat ik last had van een jetlag. En ja, ik ben toen gaan slapen, maar ik werd wel wakker van het vuur. En toen heb ik even gekeken. We zaten vuurwerk naar kaas. Dus we zaten bij Sali, ayer en ochtje. En toen zaten we ook bij Sali. En toen zaten we bijna in een standje van ons vuurwerk. Ik ben gewoon naar iets van Gerard Joling geweest. En daar heb ik gewoon heel even gevoetbald. En
toen, maar ik kon niet zo lang blijven, want ik had een jetlag. En daarna had ik geslapen, alleen ik werd soms wel wakker van het vuurwerk. En toen ging ik even kijken. Maneira um bom costume de Cochou, tá ser uma festa com som. Dit is ertessoep, snert eigenlijk. Bom apetite, bom ar. Imaginava como está sentada em classe e de repente um fenda vinha a bol. Na Aruba, a classe anda em uma situação deplorável. Imaginava como está sentada em classe e um fenda cai fedac riba a cabeça de vrou. Essa aqui está just um exemplo de uma situação deplorável de escola na Aruba, que tem que guardar renovar. A letra de sessão de escola na Muraya não dá outra cai roupa. Ai, a outra leque, então, para ir a muito de classe, então é muito desligado. A razão de como a escola está de um estado assim, então, pessoal, é difícil não aqui estar roupa e bem. Alguns dirão, mas que chegam aí. E não tem um plano ainda para não guardar cada tanto aí. Senhora Dal, de certa em Católico Andrés Aruba, me reconheci como escola, te explica que tem várias escolas de mal estado que a escola está renovando. A escola está trabalhando, riba um plano para apresentar ao governo como é o que mira se a escola não guarda o underhold. Então, um plano verspreid over 5 anos, com regularidade, a escola não come an bod para ganhar um grande underhold. Groot onderhoud, wanneer het is studeren in de Maria College, in Rosario College, dan krijg je de responsabiliteit die gobierno. Ik heb moeten aan te sperren die school después de renoveren. Mensen doen ons erko, stoel, mensen, bordje. Wat zei bordje aan te denken? Ons mensen een bibliotheek dan, een kantine, wat ons komen, aan te prijzen naar mensen, talalala. O governo apõe como prioridade para direito de toda a escola na Aruba. Trabalho de manutenção a começar acaba. Um sorte de animal de lamão novo não está conseguindo descobrir todo dia. Mas na Bonneiro, o científico não a confirmar a existência de um sorte de cocoliche novo chamado... Bonnerni. Bonnerni. Assim na mesa. Bonnerni está um beijo de lamão chiquito que parece um cocoliche, pero ele não tem casca. Esta de família Trapania, e ela agora descobriu na Bonneiro para a senhora Ellen Müller. E nome aqui está uma combinação de Bonneiro e Ellen. Um sorte de um cocoliche, pero solamente um tique estranho foi de um cocoliche, então ele não tinha casca. Na um cabamento onde eu estou saindo passar, meta quando você passa ali foi água, me mira um costrão e eu ribo um spons. Então, me saca dois portrait, ora me vai casa, mira de computador, me mira de um roupa estranha que nunca me ia que mira. Para científico não confirmar uma espécie nova, está roupa de investigação e teste, me esterra assim. Então, me escreve um científico, nada, em que bode microscópio, saca portrait de tu parte do corpo. Que sorte de bestia para ser bestia? Um beijo para a minha mãe, um nudo branco, vou ter minha roupa e ter helado de cisla. O Nelani está vivendo em Laman Plat e está crescendo com mais ou menos grandura de um dime. E coral de spons está sua casa. E está comendo coisas mais chiquitas que está vivendo em água. Você vai seca de jeito aqui. Se vai em mais de um, minha roupa é uma roupa estranha, mas nunca na noite que me rendo aqui na minha aí. Pouco tempo passado, também há diferentes espécies de pesca único dentro da Mão Caribe, maneira o reef bass e o lionfish. Bonneiro está uma isla na Caribe com mais soro de pesca e bestia de lamão. Ainda o porto em roupa e criatura, que lhe falta para o ouro descobrir. Esse é o da tua curso de Promeca de Bianquete News de 2010. Nós temos a tua outra semana na mesma hora. Aiô!